Olá pessoal, bom dia. Bom dia novamente aí para vocês. Mais um dia aqui com mais um conteúdo para vocês. Pessoal, hoje eu estou com a armadilha aqui novinha, novinha, pessoal. Bem desenvolvida, desenvolvi ela inclusive hoje mesmo. É uma armadilha bem boa mesmo, pessoal, para a caça. Aqui foi bem planejada e vocês vão ter bastante sucesso na sua caça. Uma armadilha que utiliza só um torno com dois entalhos, ó. Aqui um entalho, aqui outro. E aqui uma pontinha, pessoal. E o gatilho e o milho na ponta da extremidade aqui do graveto. Para que a caça toque, quando ela tocar, vai soltar aqui ou desse lado. Ou puxar e soltará o laço, viu, pessoal? Você terá uma caça para se alimentar. É muito importante, pessoal, que você deixe bem na pontinha. Quando você for fazer esse entalho, deixe bem curtinho mesmo. Para facilitar na hora que o animal mexer. Como ele não tem entendimento, ele puxa de uma vez. Aí vai soltar. Aqui é muito simples para uma caça soltar essa peça, pessoal. Porque quando chega lá no canha, ela não vem devagarzinho, porque ela vem com muita fome. Se ela foi atraída pela armadilha, pelo alimento, é porque ela vem com fome. Então ela puxa de uma vez para se alimentar. Aqui eu estou utilizando milho, mas você pode utilizar mandioca, aipim, macaxeira, manga, batata, o tipo de alimento para o tipo da caça que você deseja pegar. Como sempre eu falo para vocês, também é muito importante que vocês não esqueçam de puxar esse cercado, ó, pessoal, todo feito de varinha, enfiando de 40 a 50 centímetros. Você vai enfiando um do lado do outro, ó, em volta, ó, dessa altura. Quando a caça vier, ela vai andar em volta e não vai poder entrar do lado, por trás ou por cima para roubar o alimento. Ela vai procurar a entrada, que só vai ter essa, pessoal. Vocês que são caçadores entendem e sabem que isso é uma realidade no mundo da caça. Então, ser um cercado praticamente é impossível. Impossível não é, pessoal, que às vezes pode ser que ele pise aqui dentro, mas vai dificultar. Então, com o cercado, você vai aumentar a sua chance. A caça vem de frente, ó, bota a pata dentro e vai tocar. Aí, beleza, você já está com a caça para se alimentar. Também use um cabo de aço, pessoal, porque muitas vezes a paca, a cutia, a capivara, como são roedores, a vela rói a corda e foge. Aí você não vai ficar com o alimento. Então, quando você for caçar, arme umas 5, 10 armadilhas, porque uma, duas, três falhar, as outras vão dar certeza que você tem a caça. Quando você está em caso de sobrevivência, não pode dar chance para você passar fome. Então, arme várias, que você vai se alimentar. Agora, vamos mostrar para vocês o desarme dessa armadilha, que é o melhor, é o que funciona melhor para vocês verem. Aqui, ó, tem, chegou, pisou, ó, pessoal. Quando chegar, ela vai puxar o alimento. Quando ela puxar, vê o que, é que acontece. Aí, ó, pessoal, com muita facilidade aqui você tinha pego uma caça. E assim podendo se manter vivo numa selva, numa floresta. Então funcionou certinho, pessoal. Não houve dificuldade. Então vamos para o segundo desarme. Colocar aqui o milho que saiu. É fácil, ó, pessoal. Você vai pegar aqui, ó, a corda. Vou deixar para você ver. Aí vem puxando, encaixando. Pode deixar bem na pontinha mesmo, pessoal. Quanto mais na ponta, melhor para desarmar. Colocou. Você vai colocar o alimento bem certinho. Agora você vai e coloca aqui o laço novamente. Facinho, pessoal. Demais. Vamos de novo, pessoal. A caça, ó. Para comprovar a segunda. Quando chegar, vai puxar, ó. Puxou, já era, pessoal. Aqui você já estaria com uma caça. Então é importante que você só faça isso em caso de sobrevivência, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Comente, deixe um comentário aí para mim estar respondendo para vocês. Dá aquele like, tá ok, pessoal? Para o YouTube entender que o canal tem relevância e compartilhar esse conteúdo com mais pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. E até a próxima.